Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. Hoje sozinho, hoje é assim, é de moto, de manhãzinha cedo, estou fartando no meio do mato à procura de um sítio, já tem para aqui pessoal, marés pequeninas, já não dá peixe, mas o pessoal é teimoso, vamos fazer uma tentativa, vamos ver o que aqui está. Coisa a fazer. Está demais o guarda praia. Que é nada comer. Impressionante. Os revólveres a comerem aos meus pés. Vou mostrar aqui as fazia efeito. Grande cena. Dois revólveres a comerem à minha frente. Que não, eles andam aqui. Coreana,
que não quer nada comigo. Mas eu vou tentar. Sou teimoso. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no, I do. And I wish that I could do this. Yes, right? Ah, yes, right? Eu ponho a
vir para aqui um peixe que eu não sei o que é. Isto, meu? Que peixe é este, né? What the fuck? Não faço ideia que peixe é este. Cegado. Da escama, já ouvi falar deste peixe. Eu acho que isto não se pode apanhar. Eu acho que isto não se pode apanhar. Vamos pôr na água outra vez. É uma boca estranha. Ah, e esta, hein? Então, já não está mal. Apanhei 3 peixinhos, apanhei uma corvinota. Isto é-se mal para caraças. Apanhei uma corvinota, apanhei uma baila e apanhei um peixe que eu não faço ideia o que é. Eu penso que seja, eu acho que já ouvi falar, é qualquer coisa tipo savelha, uma cena assim, não sei se é alguma coisa de família do Sábado, posso estar a dizer uma ganda para isso, não faço a mesma ideia. Mas acho que em vídeos de pesca aí do pessoal do Norte, acho que já vi um peixe assim do género e acho que se chama lá safalha ou uma coisa assim do género. Está um dia muito mau, a nuvens com força, está a vento com força, o peixe está a ser é muito pequenino, vai tudo pago, não dá para levar nada para casa. Vai ser ainda uma coisa e o gajo vai se divertindo. Mas está na hora de ir embora, que daqui a bocado é dia de trabalho. É assim, mais um diazinho de pesca. Ainda anda fraco, isto ainda está muito fraco em termos de peixe. Isto ainda não começou a sério, mas pronto, o gajo vai pondo aí uns vídeos. Deixaram umas lembranças, as canas ainda estão na água, mas já vou tirar, vou-me embora para a procura para o almoço, comer a bela da fava e deixar o peixe na água, que isto não está para o peixe. O peixe na canada que a gente. Portanto, uma bailita, uma corvinota e um peixe que, se alguém souber aí o que é, digam para aí nos comentários. Eu não faço a mínima, penso que seja uma savelha, mas posso estar a dizer uma ganda para isso. É isso, pessoal. Amanhã há mais. Se o tempo deixar. Agora é arrumar e bazar. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put a time machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. Get you, I can't forget you.